Sempre pensa. Fala, minha rapaziada! E aí, dale, mate? Dale. O pai tá de volta, caralho! Caralho! Ai! Ai. Vambora que tem coisa pra resolver. Tá bem aí, porra. Chefinho? Vamos. Tô bem. Você tava arrumando, pai. Melhor voltar agora. Tem já gente pra buscar. Crack, porra! Braga, aquela rota lá, puxa o bonde.